Notícia excelente. Ótima fase rende prêmio a Cordeiro. A gente ganhou aqui o prêmio de melhor jogador do mês, nosso primeiro mês aí no retorno da Premier League, jogando uma nova posição. E pera lá, eu vi muita gente comentando, pedindo pra voltar pra ponta direita ou até ir pra ponta esquerda, mas sair do meio campo ofensivo. E teve muita gente também falando pra gente continuar de meio campo ofensivo. Episódio passado deu certo, a gente jogou bem. Eu acho que a gente tem que confirmar isso com mais jogos, tá? Jogar pelo menos mais uns 10 jogos, talvez, e ver se de fato a gente vai continuar de meio campo ofensivo ou vamos para ponta, beleza? Tipo, eu não descartei a ideia de voltar para a ponta ainda nessa temporada, mas eu quero jogar mais um pouquinho de meio campo ofensivo para sentir como o time vai sair nos jogos mais complicados, no decorrer das partidas, em outros jogos, enfim, vamos ter uma experiência mais completa aí para depois ter uma opinião melhor se a gente volta para a ponta ou ficamos pela meiuca mesmo. Vocês entenderam? Primeiro jogo aqui é contra o Crystal Palace, que tem 5 pontinhos, a gente vai liderando aí com 4 jogos, 4 vitórias. Realmente estamos muito bem nesse início aqui no City, o time ajuda, né, porque é uma seleção impressionante. E o treinador é simplesmente o careca mais apelão do futebol, o Guardiola. Então, o time que ele montou para enfrentar aqui o Crystal Palace, tá? Lembrando que o Koundé foi contratado, o meu ex-parça lá do Barcelona, só que até o momento ele não jogou ainda de titular. Eu botaria no lugar do Caboré, pelo menos, ou então no lugar do Aké ali, mas enfim, né? A gente perdeu o nosso lateral direito, que era o Hakimi. O time vendeu depois que compraram o Koundé. Mas esse é um time muito forte, e vamos lá. Já veio o City, ó, Foden. Toca no Cancelo, Cancelo tentou um passe ali curto, não deu certo, Cancelinho. E o Crystal Palace vem com essa recuperação do time. Isso, escapamos aqui, vamos levando pela ponta. Esperei passar o lateral, ele vai. Ai, meu lateral, calma, segura. Isso. Boa bola, Rodrigo. Ó, o Rodrigo. Tocou aqui no Perrone. Tentou dar um giro ali, não conseguiu. Olha, o Edward tem a chance de finalizar, driblou, bateu bonito. O Ederson mergulhou, hein? Mergulhou bem demais. Boa bola. Já soltei ali no estilo pro Foden. Quem sabe esse contra-ataque aí? Ah, Foden segurou, né? Rubem Dias. Vamos. Ralandinho. Foden tentou o zagueiro aqui e segurou, velho. Segurou no bom sentido ali, né? Não foi falta não, mas o cara não deixou passar. Lucas. Vamos escapar aqui, ó. Tem lá na ponta. Bola pro lateral, boa bola. Boa bola, o que ele vai fazer, mano? Ele tentou o cruzamento mal. Vai voltar pra gente. A gente consegue escapar do primeiro. Escapamos do segundo. Vai lá pro cruzamento. Levantou, tira o Sanches. Perrone briga. O City fica no ataque, mas consegue finalizar, né? Eles estão fechados demais. Vai, Rodrigo, faz alguma coisa aí, mano. Levou o Rodrigo, escapou o Haaland, tocou no Lucas, bateu, pegou o goleiro, mano. A gente bateu como deu, né? A bola veio ali, eu já chutei. Não saiu uma finalização forte, o goleiro consegue defender. Boa jogada. Dá-lhe pressão do City. Os caras estão marcando bem a meiuca, né? Vamos abrir de novo, então. O time vai tocando bem a bola. Tentou boa bola no Cancelo. Defendeu o goleiro, mas estava impedido. Bola para ele. Que finta! Eu passaram o Rodrigo não se posicionou bem. Agora ele aparece. Vamos girar. Lá do outro lado, ó. Isso, boa bola. O City vai trabalhando bem, cara. A gente tem que fazer esse gol, velho. Não é possível, Foden. Haaland! Não chuta a bola. Por que, mano? Por que tava na cara do gol? Ficou ali ciscando e não chuta. A gente deixou agora o Edward ali. Perdidaço, mano. Meteu um driblezinho ali só pra deixar o cara perdido. Vai, vamos, City. Vamos, City. Alguém. Mano, olha o time. Não dá opção de passe, mano. Impressionante, né? Olha o Crystal Palace vindo com o Matheus França, hein, brasileiro. Vamos lá, não vamos tomar um golzinho, né? Eles mal conseguiram chegar. Deram um bom chute que o Ederson fez a defesa e só. E agora eles vêm com o Matheus França. Nossa senhora, hein? Boa. Que chega pra reforçar a vai passar posição. O Foden, boa bola. Acho que ele fez, mano? Que o Foden fez? Cirúrgico no mercado. Mandou bem. Pressão, olha o Foden, recuperou. Sobe. Tem o Rodrigo. Vai, se o Rodrigo, fizer, bateu. Desempata. Vai, Rodrigo de novo. Perdeu o gol. O segundo boa do bola. Freds. Devolveu pra gente. Fez o gol foi Dani Olmo. A gente vai procurando é melhor opção. Bellingham, Elmas, meu Deus do céu. A bola chega na gente, não deu pra ir pro chute. Rapaz do céu. Calma, calma, calma que a gente vai achar uma brecha aí. Haaland tentou não, aí o Haaland tentou mais difícil, né? E olha os caras vindo com o Almirón, hein? Lá vem ele, o camisa 10.
do Crystal Palace. Quase que ele faz. Meu Deus, tira daí só, Beleno. Tirou bem. A gente tentou a finta ali, o cara tava esperto, mano. Olha o Matheus França ganhando a velocidade fácil do Aki. Isso, tira, tira, só tira, mano, só tira a bola. Meu Deus do céu. A gente pode tentar aquela arrancada, mas a bola... Vamos perder já aqui na velocidade, né? A bola não veio boa, mano. Vamos lá. A gente puxa na jogada individual. Vai levando. Vamos tentar de fora da área. O chutaço pegou o goleiro. Tentemos na... Vai empatar, hein? Vamos empatar esse jogo aqui. Final de jogo, City empata, hein? Um jogo bem preguiçoso do nosso City. Criou pouquíssimas chances. Mano, a gente tentou, a gente teve a bola, mas acho que faltou um pouco de movimentação do Haaland, do Foden ali, porque eu tava no meio, eu procurava eles pra passar o tempo todo, o time não criava ali uma boa oportunidade de passe, alguma coisa do tipo. A gente foi o melhor da partida ainda assim. Não adianta, às vezes eu tenho que puxar pra jogar individual e tentar fazer o gol, porque as coisas não funcionam. Bom, esquece esse jogo preguiçoso, vamos focar que agora é estreia de Champions League. Nosso grupo aqui, ó, tem Borussia Dortmund, Red Bull Salzburg e Shakhtar. Detalhe, Borussia Dortmund, a gente enfrentou ele algumas vezes, acho que quando a gente tava no Chelsea ou até no Barcelona, não lembro, a gente já enfrentou o Borussão aí pela Champions nas nossas temporadas passadas. A gente tá quase ganhando mais um nível, rapaziada, falta pouquinha coisa. E bom, vamos ver o que o Guardiola vai armar agora pra Champions. Deixa eu ver, mesmo time, o Koundé vai ser titular finalmente. Agora a gente tem um time aí brabíssimo, na minha opinião, o melhor possível do City, né? E agora, se eu ver que o time não tá respondendo bem, eu vou pra jogar individual e vou tentar chutar de fora da área, ou, sei lá, driblar e finalizar. Eu vou tentar mais individual se eu ver que o time não tá funcionando bem. Foden. Bora, bora, bora. Já passa pro Foden. Vai, Foden. Se manda, vai, Foden. Devolve. A gente vai levando, então. Eu sei que é o Haaland não dá pra fazer o passe ali pra ele. Vamos devolver no Foden. Bola chega no Elmas, ele pode bater. Haaland, o Haaland não consegue finalizar, mano. Impressionante. Boa bola. A gente domina bem. De novo tocando bem. O Elmas entrou bem aí na meiuca, hein, velho. Temos uma boa chance na bola parada. Vamos lá. Lá vai o camisa 10. A batida pegou na barreira dessa vez. Voltou pra ele. Fechou já aqui o Borussão. Bellingham toca. Lucas. Bom passe. Vai o City chegando. Vamos tentar de cabeça. Fechou ali a zaga. Pressão ali ainda. Bola viva. Boa bola. Haaland domina. Voltou pro Lucas. O chute na zaga. O City vai pressionando. Olha isso, mano. O Borussia vem no contra-ataque. O Aki sempre marcando mal. Ederson salva. Nossa, agora saiu mal ali. O Cancelo passou mal, cara. Tava lá aberto, mas ele passou forte. Ó, o Isaac vai levando pro chute. Aqui agora bloqueou. O Ben Dias tirou do jeito que dava. Tira daí, time. Isso, boa bola. Rodrigo. Boa, boa. Vai, Rodrigo. Se manda. Vem em mim. Vem o Rodrigo. Demorou. Ah! Eu pedi pra ele passar bem antes, cara. Bora, Haaland. Bola, bora, bora, bora. Boa bola pro Haaland. Já chega a marcação, mano, na hora, né? A gente gira. Vai levando. Faz aqui um giro de novo. Vamos passar aqui na ponta. Foden. Caramba, mano, qual a dificuldade dos caras acertar uma jogada, velho. Impressionante. Vamos lá, cobrança de falta aqui. Bateu lá pro Haaland, tirou alguém. Aí, Haaland, acerta uma, cara. Isso, tocou bem. De trás, vamos virar esse jogo. Boa bola por cima. O time trabalha bem. Bellingham. Meu pai amado, parece que os caras desaprenderam a jogar bola, mano. Meu Deus do céu. Rodrigo faz o lançamento. Já tem um tempo que a gente foi bem, foi bem, vai. Pressão, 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 vai. Mas vai, até vai. Agora não parece ter tido nada de concreto. Com um demonstro. Boa bola. Vou botar a tabela aqui. Vamos tentar de fora da área? Não deu. Boa jogada no Cancelo. Aí o Cancelo. Olha o Haaland. Vamos, Haaland. Vamos. Do Eris não perdoa, né? E o gol, até o Haaland fazendo gol foi meio estranho, meio travado, cara. Parece que ele é, sei lá, velho.
parece que ele tá desligado a maioria dos jogos que a gente fez aqui pelo City. Parece que ele tá desligadão. Olha, demorou pra chutar, sei lá. Mas o City faz 1-0, a gente deu assistência. O Haaland meteu pro gol. A gente puxa pro meio, faz a finta bonita, vai passar o Rodrigo. Distribuindo bem o jogo aqui na meiuca. Já toca lá no Foden, boa bola. Não deu. Bola pro Haaland. Meu Deus! Ganhou, tocou pra gente, a gente escapou, vai bater de direita! Gol! Ele faz! Ele faz! E o Haaland, hein, que ia perdendo uma bola, conseguiu se recuperar ali, ó. Deu um toquezinho pra gente, a gente escapa na velocidade. E aí, de direita, tira do goleiro. Haaland e Cordeiro fazendo boa partida. O Haaland meio desligado, mas ajudando com gol e uma assistência. Agora, tem um cara que tá jogando muito essa partida aqui, que eu não falei muito o nome dele, é o Bellingham. Tá jogando muito, manos. Foden toca no Lucas, ele se apresentou bem. Lá vai ele. Vai bater cruzado. Olha a paulada, né? Gol! Ele faz de novo. De novo. É mais um dele. Agora o Foden esperou bem o momento certo para soltar a bola. E aí já era, né, filho? Paulada seca, sem chance. Boa bola. Escapamos aqui do 3. Bola no Rodrigo. Esse aí entrou agora, o Nau. Vai o Rodrigo. Aí perdeu, né? Final de partida, o City mete 3-0 no Borussia Dortmund, hein? Que isso. Simplesmente nota 10 e melhor a partida. O Haaland também teve nota alta, né? 9.4. E conseguimos cumprir todos os objetivos, o que é ótimo também. Tá, isso aqui é um negócio sério que a gente tá me preocupando. A gente já tem dois carrinhos certos, tá? Mas a gente tem que conseguir ali, eu não sei, tá? Não precisamos completar tudo, mas a gente tem que conseguir talvez uns 10 carrinhos certos para conseguir cumprir aqui o objetivo, hein? Complicado. Já os objetivos opcionais ali, gols de batidas de primeira, interessante, e vencer aí a Copa da Liga, também interessante. Agora a gente tem um jogo super interessante, um clássico, né? Manchester City contra Manchester United. E a gente chegou no nível 45, que é ótimo também. Bom, olhando aqui, rapaziada, a gente tem muita coisa completa já, né? Difícil escolher agora nessa reta final aqui dos níveis, vamos dizer assim. Mas eu acho que eu vou botar em equilíbrio e agilidade. Vai me custar 2 pontos. A gente vai ganhar ali agilidade, que é bem interessante pra gente. Equilíbrio também, né? Eu posso botar de novo aqui e aí ficar com 91 de agilidade e 77 de equilíbrio. Vamos ver se vai fazer muita diferença no gramado. O clássico contra o United é quente, né? A gente tá em primeiro ainda com 4 vitórias e 1 empate, 13 pontos. E o Manchester tá ali tentando entrar no G5. Tá com 9 pontinhos, não tá muito longe. Se ele vencer, ele pode roubar a vaga do Arsenal, porque ali Liverpool, Newcastle e City estão distante aí com 13 pontos. Já o nosso ex-time, o Chelsea, cadê? Tá na 7ª posição, o Chelsea, também com 9 pontos. Melhorou, hein? Quando a gente viu a última vez, eles estavam em último. O time já vem mais cansado, porém o Guardiola usa praticamente a mesma equipe, a diferença é que o Elmas voltou pro banco e o Perrone volta a ser titular. São os times da mesma cidade e uma rivalidade centenária do futebol inglês. Eu só espero que correspondam em campo. Olha o Manchester United já chegando, primeiro ataque do jogo. Os caras vêm passando bem demais. Bola chega no Anthony. Bruno Fernandes. Quase gol deles, chegaram bem. Quanto perigo para longe. Olha o Haaland. E o Manchester United. Vai, pressão. Foden ficou olhando. Tá na tela, mano do céu, impossível roubar a bola deles, hein? 10 minutos de jogo, a gente não encostou ainda nela. Bruno Fernandes tocou. Boa, boa. Recuperamos. Meu Deus do céu, olha. Não. Para, jogo. Não. Meu pai amado. Sai daí. Sai daqui que tá complicado. Te dá um tapa lá na frente. Ganha na velocidade de todo mundo. Ele ficou vai levando. Muito próximo do hat-trick no último jogo. Tenta o cruzamento, vai no Haaland, tira a zaga. O Foden vai aprontar, vai passar o lateral. Ele toca, vai o Cancelo. Cancelo tocou no Lucas. Então deu pra ir pro chute, a gente protege. Tentei no Foden, não deu. Vai voltar pra gente. Vamos tentar de fora da área, não deu também. Tem o Rodrigo lá do outro lado. Tira a zaga, que isso, mano. Que isso? Olha a tabela, passou no meio de todo mundo. Chutou na trave, mano.
De novo, eles vindo pela ponta. Cima, Caioba. Preste atenção, cara, eles tocam a bola muito bem. Chega a ser chato, na moral, aqui. Sério mesmo. A gente tá correndo atrás da bola o tempo todo. De pé em pé. Bonito de ver. Eles não perdem a bola fácil. Vai descendo pro ataque. Boa, Kondé. A gente deixou pra trás já um ali. Espera. Rodrigo, se manda, Rodrigo. Vai embora, Rodrigo. Vai com ela. Rodrigo. Vai, Rodrigo. Leva. Tem o Rala no meio. Na ponta, tá livre. Tem o Rodrigo. Ah, meu Deus do céu, Rodrigo. Escanteio, lá vem o Rodrigo na cobrança. Escanteio. Quem cobrado. Fecha, Rala não deu. Voltou pra gente. Fez a finta. Conseguiu, bateu cruzado. Quase um golaço, hein, mano. Quase um golaço. Cara, olha a nossa nota. Agora que eu vi 5.6, porque eu não encostei na bola praticamente. Rodrigo jogou aqui, mas jogou mal, né? Jogou pro Eriksen. Vai que é tua, vai que era tua, meu filho. 0x0 num jogo por enquanto que só deu United praticamente. Boa bola. A gente toca no Haaland. Vai, Haaland. Soltou o pé. Boa, Haaland. É isso que eu espero de você. Quem sabe uma assistência. Vem o cruzamento. Kondé. Essa parceria é tempo do Barça. Vamos lá. Cruzamento mais forte. Quem vai pro chute? Perrone não foi pro chute. Meu Deus do céu. Mandou bem. Opa, não deixou escapar não, hein? Tava ligado. Olha o Haaland. Perdeu. Haaland tentou o passe, parece não deu também. Retoma a posse de bola. Boa bola, hein? Se manda, agora vai pro gol. Vai pro gol, Haaland. Vai pro gol, Haaland. Vai pro gol, vai pro gol, Haaland. Vai pro gol, vai pro gol! Gol! Fala dele! Tá começando a mostrar o futebol que a gente conhece. Eu fiquei nervoso porque ele não foi posicionando o corpo dele pro chute, né, mano? Ele é esquerdo, se não me engano. Aí ele mandou com a direita mesmo. Ele posicionou ali o corpo dele pra chutar com a direita e mandou com a direita. 1x0, segundo tempo o City melhorou bastante. E a gente consegue sair na frente. Mas não pode dar moleza, ó. Os caras já vão atacar bem, hein? Tem dois na marcação do Antony ali. Boa. Ficou com eles a bola ainda. Saiu bem. Intercepta a zaga, mata a jogada. Vai, Haaland, vai pro gol. Boa bola pra correr. Vai pro gol, Haaland. Ele puxou pra ponta, por quê, Haaland? Com ela. Tocou pra gente. Tentou o chute, não deu. Pro gol. Boa bola pro Haaland de novo. Vai o Haaland. Ah, cara. Perdeu. O Jackson não fazia isso. O Jackson faria o gol. Cara a cara com o goleiro. Não entendo porque que o Haaland tá bugado. A gente domina. Opa, bateu na massa e caiu, né, filhão? Aí, ó. Vai, Haaland! Que isso? Ele faz agora. O mais difícil ele faz, né? Também que passe, que assistência. 2x0 pro City. Primeiro que a gente dominou e deixou o cara, mano, destruído do Manchester. Depois deu um tapinha por cima ali, que foi lindo. E o Haaland agora calou minha boca, né? É isso que eu espero do Haaland, gente. Mas aqueles lances que ele vai correndo sem noção, não arruma o corpo, não chuta, não faz nada de estressar demais. Ó, fala dele agora, ó. Mandou bem, Haaland. Já toquei aqui no Foden. Foden com ela. Jogadaça do time. Olha o Grealish. Recebe Bellingham. Olha o Haaland de novo! É hat-trick do homem! O homem resolveu jogar futebol, cara. Haaland faz o hat-trick. Grealish tocou. Bellingham, Grealish. Tabela linda dos dois ali, dos ingleses. E aí, golaço do Haaland. Final de partida, o City se recupera de um primeiro tempo horroroso. O Haaland tira a nhaca, faz um hat-trick e a gente vence o nosso maior rival. O melhor da partida deve ter sido o Haaland, né? Haaland, 9.7. A gente teve duas assistências e ficamos com 9.5. Bom, olhando a estatística aqui, ó, tem pego no pé do Haaland, por quê? Ele pode muito mais, mas ele tá bem, 8 gols em 8 jogos, 1 gol por jogo, a gente também tem 8 gols em 8 jogos e 8 assistências, né, estamos cravados em 8-8-8. O que me irrita mesmo não é o Haaland em si aqui, né, é a parada do jogo, que é mal feito, mano. Vocês estão vendo aí, né, às vezes eu toco pro Haaland, ele fica tipo assim, não faz nada, ele não passa, não chuta, ele desliga, ele perde todas as bolas na frente, parece que ele tá desligado, né, então eu acabo falando do Haaland, mas o problema é do jogo, mas ele está bem ainda
ainda assim com 8 gols aí em 8 jogos. Interessante esses números dele. E agora a gente vai ter um joguinho de Copa, né? Carabao Cup contra o Fulham. Vai ser aqui pela fase 3. A gente já pegou um time complicado até, vai. Poderia ter pego um time aqui mais fácil. Mas o City tá muito bem. Não tomou gol nessa temporada, né? Pelo que eu lembro, a gente tá zerado em gols. A gente não tomou gol. E o time tá em primeira na Premier League. Começou bem também ali na Champions League. E agora a gente vai pra Copa. Já é um time com reservas, né? A zaga é reserva. E aí me preocupa, né? Tem dois jogadores fracos na defesa. Tem ali o Sarmiento na ponta direita, que tem 75. E o Depou vai jogar com o time reserva. Interessante. Porém, Bellingham, Lucas e Haaland vão pro jogo. O trio aí mais poderoso do futebol. Qualquer coisa que não seja uma classificação Foden. Tranquila seria uma surpresa. Boa bola no Depou. É Depou gira. Desde o primeiro minuto, Guga. O que você vai fazer, filho? Tentou uma. Ficou sem saída. Devolveu na gente. Consegui parar a bola aqui de um jeito estranho, mas deu certo. Pode cruzar. Escanteio. City começa vindo pra cima do Fulham aí no início. O que, que vai vir? Cruzamento do Depou. Tem o Haaland. É isso, Haalandinho. É isso. 1-0 subiu no segundo andar pra fazer. Bola pra gente. Tem o Haaland. Que bola. O camisa 2 acompanhou bem. Escapamos aqui no meio. Bola pro Haaland. Haaland segura, tocou. A gente consegue escapar no meio de todo mundo. Vai bater, bateu forte. Golaço. Gol. Ele faz. Rapaz do céu. A gente escapou no meio da galera. Numa velocidade. Ali, ó. Os caras não eram. Botou na frente e depois finalizou bem. Escapamos bem. Escapamos bem. Vai, Foden. Segura. Tentou o passe aqui. A gente vai tentar ajeitar. Não deu. Ganhamos de carrinho. A bola voltou pro cara, hein? Que azar. Vai pressão, vai pressão. Nossa senhora, quase matei o jogador adversário. Bola com eles. A chance. Boa, voltou para eles. Tem ataque ainda. Tava impedido. Eu devo ter ganho o cartão amarelo, ganhei. Boa, Depor recuperou bem. Boa jogada agora do Haaland, não consegui continuar. Depor de novo, hein? Depor querendo uma vaguinha titular nesse time. Aí o Foden que acabou com a jogada. Olha o Manchester City descendo pro ataque. Boa jogada, que bola! Depor! Golaço! Gol do City! Tô falando, ele tem futebol pra ser titular desse time também, pô. O lado do Bellingham ali, ele vai ajudar bastante na meiuca central. E aí, ó, a gente faz a finta, toca pro Depou, ele aparece finalizando de primeira. Escapamos bem. Já procurou o Haaland, Haaland devolveu. Vou tocar lá atrás. Contra o West Ham. Boa jogada. Jogo para não perder, Vilani. A expectativa a gente já traz é pro meio. Vai levando. Tocar aqui do outro lado. Foden perdeu fácil, né? Que bola perigosa. O zagueiro roubou, fala dele. Falei mal dos caras, os caras estão jogando bem, hein? Direitinho. Sarmiento. Boa jogada. Lindo passe pro Haaland. Vamos ver o Haaland agora. Tem a chance. Demorou um pouquinho. Demorou um pouquinho. Escanteio. Vem o cruzamento. Olha o Haaland de novo de cabeça. Voltou pra gente. Tentou de voleio pra fora. Escapamos aqui do primeiro. Boa jogada aqui no Foden. Foden cruzou. Corta o cruzamento. Afasta o perigo. Bora, Foden. Olha que bolão, Foden. Que bolão, Foden. Bateu, cruzou, na verdade. Fala do homem. É mais um dele, Haaland. 4-0 e o City vai amassando o adversário. E o Foden finalmente acertou uma boa jogada, né? Faz um cruzamento perfeito e o Haaland ali, ó, nem pulou, mano. Opa, rolou uma canetinha ali que eu vi, hein? Ele vai levando. Toquei no Foden. O juiz apita, um show do City, 4-0, e a gente elimina o Fulham. A gente foi o melhor da partida aí com nota 10, né? E o Haaland também com nota 10. O Haaland fez 2 gols e 1 assistência, a gente fez 1 gol e 1 assistência, mesmo assim a gente levou o prêmio de melhor da partida. Parece que o Haaland ouviu meu desabafo, né? Ele tá muito mais ligado, metendo gol pra caramba, vocês viram esse vídeo, e espero que ele continue assim.
A gente completou um objetivo e ganhamos mais pontinhos ali preciosos. E lembrando a todos, né? Sempre quando aparecem esses negocinhos para responder aqui, eu continuo no diligente. E olhando a nossa personalidade, nosso diligente continua em 52%. Tá triste. Só para vocês terem uma ideia, a gente continua a liderança aqui da Premier League. O Liverpool tá encostado, a gente não tomou gol ainda, hein? Estamos zerados na questão gol tomados e vamos seguir firme e forte. E vamos ver se o Haaland vai continuar nessa pegada, hein? Um Haaland mais ligado. Isso a gente vai ver no próximo episódio. Tamo junto e até mais.